Oi, gente, hoje eu vim aqui. Gente, desculpa se o som ficou estourado, mas deixa. Eu falei assim pra ela, oi. Ela mandou, oi. Eu falei, preciso falar com você. Ela falou, pode falar. Eu falei, espera um pouquinho, que tava baixando. Ela falou, fala, Bia, o que você quer falar? E eu vou trollar ela com a música Vaca Invejosa. Então vamos lá. Vou falar. Para de falar de mim. Gente, tô nervosa. Peraí, gente, já volto. Gente, ela mandou agora pode parar com que esse papo tá feio. Pode parar que esse papo tá feio. Ai, gente, eu tô morrendo de dó dela. Como vocês viram o nome, se ela me ligar, eu vou pausar porque... Que pau! Para que esse papo tá feio. Gente, que música que não começa logo. Oi. Oi, Fer. Bia, que papo é esse? Eu não tô entendendo. Gente do céu. Eu não vou trollar ela, fiquei com dó. Eu sou uma amiga muito boa. Eu vou abrir o jogo. Fer. Desculpa. Mas tô... Eu tô chorando aqui, cara. Fala que poça de papo é esse? É trollagem. Desculpa, gente. Era uma música. Gente, eu acho que vai parar de gravar. Mas eu vou colocar aqui a música pra ela ver que não é trollagem minha. Que eu tô realmente... Oi, gente. Que eu tô realmente gravando. E no final de tudo só... Manda assim. Tava no tablet, gente. Essa música aí. Fiquei abalada. E decidi parar. Parar com tudo isso. Ô Bia, você viu que eu postei uma foto de uma menina escrevendo meu chuchu? Então era um desafio. Fala aí pra quem viu meus status que era um desafio que a gente tava fazendo da escola. Você sabe que eu sei. Gente, eu já volto porque tá muito ruim.
Então, gente, aqui, ó, eu mandei. Eu sei que não ia falar de mim pra ninguém. Ela mandou 2 sinal de interrogação. Daí eu falei, sei que não ia falar de mim. Daí ela mandou uma carinha. Daí eu falei, você é minha amiga. E amigas não fazem isso. Falar mal da outra. Mal uma da outra. Principalmente nós que, gente, tem a Emilly e a Ana, só que a Emilly não tem WhatsApp. Ela tá estragada. Eu sei. Oi. Peraí. Então, gente, foi esse vídeo. Espero que tenham gostado. Se vocês gostaram, deixe seu like. Se inscreva no canal, comente. Um beijo e tchau.